Settled in the middle of the Atlantic Ocean, surrounded by volcanic formations and green pasture lands, Angra do Heroísmo is the historical capital of the Azores archipelago. Its amazing history and the importance of its legacy may seem like an enigma to the foreigner's eye. How is it possible that the first UNESCO World Heritage City of Portugal is settled 1,500 kilometers from the European continent? How can a little city in the middle of the Atlantic Ocean, with barely 20,000 inhabitants, represent the Portuguese culture at its best? To understand that, we have to put ourselves into the perspective of the visitors that Angra had 400 years ago. Approaching the city from the sea, after months of hard navigation, Angra appeared like an oasis in the middle of the arid desert, a natural harbor that had the ideal conditions to give shelter to the travelers. Talvez a melhor maneira de perceber a importância de Angra é começar pelo nome. É um lugar de ancoragem que permite alguma proteção aos navios que passam. A segunda coisa é perceber que todo o Império Português se baseia no mar e na navegação. E a terceira coisa é compreender que no Atlântico, na parte norte do Atlântico, os ventos e as correntes, de uma maneira geral, funcionam ao contrário dos ponteiros do relógio. Mas na parte central, entre Cabo Verde e os Açores, funcionam de acordo com os ponteiros do relógio. O que quer dizer que era possível sair da Europa, na Escandinávia, Noruega, Dinamarca, para o Canadá, era possível sair da Península Ibérica para Sul, em direção ao Brasil e à Índia, mas quando era necessário regressar, o único lugar de regresso era pela latitude dos Açores. E nos Açores, a única ilha que de facto tinha um porto com alguma qualidade era a terceira, Angra. The first steps of Angra were still done in the late Middle Age. It was the only period where the city didn't live for the sea, but for the land. The existence of a water course that had water during the whole year was the main reason to settle in Angra do Heroísmo. During the 15th century, Álvaro Martins Oman was responsible of the first process of urbanization, including the construction of the Ribeira dos Moinhos, a project to divert the natural course of the river to make the water pass in a more useful path. It is still possible to find signs of that period in the urbanism of streets like Pissó, Garopinha and Santo Espírito, where its narrow lands and irregular traces contrast the rationalism of the rest of the city. Os primeiros portugueses que aqui chegaram, aparentemente, como nós imaginamos, terão ficado nas plataformas interiores da ilha, terão ficado ali na zona da memória, terão ficado na zona da Igreja da Sé, portanto, lugares um pouquinho afastados da água e que quem passasse pela água não via muito bem que existia gente a habitar aqui. A necessidade fundamental do Reino de Portugal na época, segundo se diz, era ter trigo e ter cereais para fazer pão. E, portanto, realmente era mais terra. However, it wasn't until the opening of the route to the Indus that Angra began to write its own chapter in the history books. The traffic in the Atlantic increased dramatically in the 16th century, first with the exploration of Africa and after with the discovery of America. And for both routes, there was only an ideal spot to come back, the Bay of Angra, which could protect boats from all the winds except the southeast ones and had enough depth to allow the anchorage of big ships. Simplesmente os navios portugueses começam a sair de Portugal, do Algarve, dirigem-se a sul e começam a fazer uma coisa que se chama a Volta da Guiné. E a Volta da Guiné necessitava passar por fora para regressar à Europa. E aí eles começam a passar aqui. Cristóvão Colombo vai até às Caraíbas, regressa, passa por Santa Maria. Pedro de Alvarado, Vasco da Gama, quase todos os grandes navegadores portugueses e espanhóis começam lentamente a passar por aqui na volta. E aí quem mora dentro da ilha começa a compreender que a grande importância é viver
à beira d'água para que quem chega possa utilizar esses serviços. For being an exceptional witness, Angra is a key to understand one of the most crucial moments in humanity's history, the Renaissance. The discovery of the new world changed our conception of the old one. A new mentality, based in the anthropocentrism, spread humans' ambition and opened a new era in our history, the modern age. This new way of thinking established one of the most important Angra's characteristics, a new type of rationalist urbanism organized in reticle, which connected the main roads of Rua de Sé and Rua Direita through the main square of Praça Velha, which became one of the first Portuguese examples of the Renaissance Square. Convém não esquecer que isso acontece no final do século XV. Já havia relações culturais com a Itália, já havia conhecimentos. Eu costumo usar um termo que é ressonâncias do Renascimento. Há é uma forma de ver o mundo estruturada, mais em retícula, organizada, liberta, arejada, que não é a das cidades medievais. Se porventura já havia experiências dessas e havia na costa europeia, não foi a história antiga, foi essas experiências novas que serviram de inspiração para quando chegaram a Angra, temos que fazer de outro modo. In less than a century, the little village of Angra was transformed in one of the most strategic harbors of the world. In the year 1534, it became the first city of the Azores archipelago and was chosen by the Pope Paul III to be the see of the Diocese of Angra, which embraced the rest of the Azores Islands. Quer dizer que não havia cartógrafo holandês, alemão, inglês, francês, italiano, espanhol, português, mas eu estou a falar sobretudo dos outros, que não reconhecesse a importância de Angra e que não assinalasse Angra como muito importante. Nós temos uma coleção enorme de mapas, enorme. Enorme para Angra, quer dizer, se vocês tiverem um mapa de Madrid, ou um mapa de Paris, ou um mapa de Lisboa, é natural, é a capital do país. Agora, ter uma cidadezinha pequenina no meio do Oceano Atlântico, que muitas vezes aparece quase com a mesma dimensão do que aparece Lisboa, que aparece representada tantas vezes como Goa ou como outros lugares. Porquê? Porque os outros reconheciam a importância dela. Eu diria uma frase que é comum. Não perguntes o que é que eu digo de mim, pergunta aos outros o que é que eles dizem de ti. E aí é que se vê que, rigorosamente, Angra era relevante para todo o sistema internacional porque não havia cartógrafo que não metesse um desenhozinho de Angra. And, as an unavoidable consequence, it became an open conflict between Portugal and the biggest empire of the moment, the Spanish Empire. A conflict still perceptible because it's inside the nature of Angra's Bay. In one extreme, the Castelo of São Sebastião, a Portuguese fortress constructed in the 16th century. In the other, São Filipe's Castle, built up by the Spanish Empire also in the 16th century, and believed to be the biggest Spanish fortress in the world. Talvez a maneira mais simples é dizer que Angra é o único lugar no planeta Terra onde existem testemunhos construídos dos dois primeiros impérios à escala mundial. Impérios esses, português e espanhol. Basta, por exemplo, visitar o Castelo de São Sebastião. O castelinho, como nós dizemos, é uma fortaleza de desenho italiano que é feita para proteger o regresso dos navios portugueses com especiarias, pimenta, etc., que vinham da Índia e de Malaca e do Japão e que precisavam de passar por Angra a caminho de Lisboa. Do outro lado da baía temos a enorme fortaleza que começou por se chamar São Filipe de Monte Brasil e que depois passou a chamar São João Batista do Monte Brasil. Essa fortaleza é feita por outra razão. Essa fortaleza é feita porque havia prata na América. Prata que Espanha necessitava de ter. E, portanto, os navios carregados de prata que vinham da América Central, com a prata de Cusco, por exemplo,
precisavam de atravessar o Atlântico e paravam também em Angra. It's easy to realize the importance of Angra by walking through São Filipe's Castle. With an area of 3 square kilometers, it equals the city of Angra itself. Between the years of the Spanish control, Angra had to protect the gold and the silver that came from Cartagena de las Indias to Seville, increasing the city's importance and richness. Quando associado à metade do Império Português, Filipe II de Espanha se torna Filipe I de Portugal, a outra metade do Tratado de Tordesilhas passa também a usar Angra como lugar de apoio. E aí é o boom completo. Praticamente todos os mosteiros, todas as casas senhoriais, todas as capelas, a fortaleza de São Filipe, etc., todas elas são feitas durante esses 60 anos de presença espanhola, de que nós não gostamos muito, mas de que foi realmente a época de ouro para nós. Época de ouro entre 1550, 1530, digamos assim, e 1640. Essa época é a época realmente em que Angra cresce. After the 1755 tsunami, Angra needed to rebuild itself again, and the result was a more harmonious city, with a completely new maritime front and a general structure that lasted up to current times. In that sense, it is possible to find a lot of fine examples of the Baroque style, from the iconic Church of Misericordia to the Church of Culejo, the Convent of São Francisco, or many other buildings that embellish the contemporary Angra. In the Portuguese liberal epoch, Angra was involved again in Portugal's history as a main character. In fact, it became nothing less than Portugal's capital for 2 years, a period where the City Hall building was rebuilt for a third time, and the public garden of Duque de Terceira was created. Eu diria que nesse aspecto, Angra consegue mostrar o que era a cidade portuguesa típica do século XVII, com depois uma remodelação forte no século XVIII, XIX, quando nós temos aqui novamente, outra vez, uma situação internacional, quando há a questão da Constituição em Portugal, guerra civil em Portugal, com apoio francês e inglês e com o Brasil independente. Portanto, quando coisas que se passam longe dos Açores acabam por ter influência nos Açores também. E aí nós temos aquelas casinhas de resto de chão e um andar ou resto de chão e dois andares que são muito semelhantes a casinhas que aparecem no Porto, por exemplo, ou que aparecem em alguns lugares de Lisboa. This preservation is one of the main reasons of the importance of Angra's heritage. Ironically, one of the facts that explains it is the loss of purpose that Angra experienced in the last decades of the 19th century. The rise of the steamboat and the process of decolonization made Angra's position no longer strategic. The city was gradually forgotten to the eyes of the same world that once before needed Angra to exist. Nós pensarmos que Espanha tinha toda a América Central e Sul. Se pensarmos que Portugal tinha o Brasil. Se pensarmos que a França tinha o Quebec. Se pensarmos que a Inglaterra tinha o Canadá e a América, e que até a Holanda chegou a ter umas coloniazinhas, por exemplo, Nova Iorque, chamou-se Nova Amsterdão, antes de ser Nova Iorque, porque os holandeses lá estavam. Existe uma quantidade de gente que necessita de atravessar o Atlântico e de regressar, porque existe economia que depende dessa relação. Quando as colónias começam a ficar independentes, a Europa tende a voltar-se sobre si própria e essas colónias tendem a ficar também sobre elas próprias. E, portanto, a quantidade de a necessidade de atravessar de um lado para o outro deixa de ser tão importante assim. E como isto era um lugar de passagem, é como a estação de comboio, é como as cidades da Rota da Seda, é como aquelas cidadezinhas perdidas no meio dos Estados Unidos quando foi da corrida ao ouro. Era necessário porque eles iam para lá, deixou de haver ouro, deixou de haver gente a atravessar, a cidade morre. Angra não chegou a morrer, felizmente, mas sente-se claramente que ela perde importância porque deixou de haver essa relação entre um lado e o outro. Mas há uma coisa que eu gostava de salientar. É a qualidade da cidade é tal na origem que ela consegue ser uma cidade boa no princípio do século XXI.
A rua direita tem aquela largura desde o século XVI. A rua de São João tem aquela largura desde o século XVI. A rua da Sé tem aquela amplidão desde o século XVI. Se fosse uma cidade mal construída de origem, chegado ao princípio do século XXI, alguém já teria começado a quebrar e a destruir porque não dava. Não. A cidade perdeu importância, certo, mas, por outro lado, a qualidade urbanística total do casco histórico é tal ordem que ainda consegue ser uma cidade confortável para viver no século XXI. The city was first forgotten by history and after destroyed by nature. An earthquake struck Angra in 1980 with a magnitude of 7.2 in the Richter scale. The result was dramatic. The 80% of the city buildings were destroyed. It could have meant the end of the relevance of Angra's legacy. But luckily, a small group of citizens were able to see an opportunity in the catastrophe, to use the media impact to remind the world and the city itself of its crucial historical importance. 3 years after, Angra received the qualification of World Heritage City by the UNESCO. To convince the members of the organization, the city presented a project that highlighted the most precious Angra's heritage, its connections with the civilizations of both sides of the Atlantic. Na época áurea para Angra, há como que um respirar atlântico entre a Península Ibérica, a América Central e Sul, e os Açores estão no meio. Há arquitetos jesuítas, arquitetos e de artistas, pintores, escultores, que estão durante algum tempo em Lisboa, estão aqui, estão em Salvador da Bahia, vão à Índia, regressam, passam. Não é um compartimento. Essa do respirar acho que é a melhor forma. All these connections transformed the little town of Angra do Heroísmo and the island of Terceira in a unique place that can show you the whole world. You can walk from the Renaissance Italy to the main square of Lisboa, to the houses of Oporto, up to the streets of Seville. You can even cross the Atlantic to visit Salvador de Bahia and live the city that allowed the meeting between the old and the new world. Eu devo dizer que, como terceirense e como angrense, é muito bonito porque eu não consigo explicar a história da minha terra sem, em três linhas, já estou a falar da Argentina, estou a falar de Acapulco, estou a falar de Sevilha, estou a falar de Roma, estou a falar da Grécia. E acho que nem todos os lugares do mundo podem ter esse orgulho. Para eu compreender a minha terra, tenho que saber o mundo. E acho que isso é fantástico.